Robson Leite, quero ser breve. Eu estou inscrito para falar, mas já vi que não vai dar tempo. Então, quero pedir a gentileza de Vossa Excelência para poder só pontuar aqui uma questão. Primeiro, só para não fugir da boa provocação, esses hoje que podem estar tentando inviabilizar o próximo governo, não fique preocupado, pois farão parte do mesmo. Mas é só uma questão de tempo, seja qual for. Mas, deputado, o próximo projeto a ser debatido é o projeto que fala da instalação da fábrica Jaguar Land Rover em Itatiaia. E tem o conteúdo desse terceiro projeto do mesmo tema, é sobre um terreno doado pela Codim para a instalação ali da fábrica. Pois bem, eu quero muito rapidamente, já me pronunciei sobre esse conjunto de mensagens, são três ao todo, envolvendo a Land Rover. Esse terceiro é um escândalo. Esse terceiro projeto é um escândalo. Primeiro que é a mesma Codim, responsável pela desapropriação dos moradores lá do 5º Distrito de São João da Barra, no caso do Porto do Açu. Mesma Codim, que com os agricultores do Porto do Açu lá, os agricultores de São João da Barra, tem um olhar para a Land Rover em Itatiaia, tem outro. A postura é absolutamente distinta, o que mostra para quem se governa. Mas eu queria destacar três pontos desse projeto. Primeiro, esse terreno, que não diz onde é especificamente, nem diz o tamanho, quando você pesquisa, você descobre que já se anuncia que são 590 mil metros quadrados. Significam três estádios do Maracanã, se isso for verdade. Três estádios do Maracanã sendo doados para essa fábrica. Mas o mais importante, os encargos para as montadoras são produzir 24 mil carros, manter 400 empregos, o custo da fábrica vai ser de 750 milhões, 400 empregos dá 1,87 milhões por emprego, é o emprego mais caro do planeta, né? E construir num prazo de 5 anos a fábrica. Mas o mais curioso é o parágrafo 2º do artigo 1º, que permite à Jaguar Land Rover, ela pode vender esse imóvel doado para ela, para a instalação da fábrica, no todo ou em parte, após o início da operação comercial. Esse governo é uma mãe, né? Depois desse terreno doado, a empresa pode fazer o que quiser, pode inclusive vender. É disso que se trata. Então não vem com esse discurso de progresso, desenvolvimento, né? O Rio de Janeiro avançando, não. Isso não é um processo, isso não é um projeto de desenvolvimento, é um projeto de saqueamento. Né? É o governador agindo como executivo dos interesses do capital privado. É disso que se trata, por isso que digo que o governador Sérgio Cabral é um ex-governador em exercício, lamentavelmente. Obrigado.